Mostrar como é que a gente faz o diagrama de componentes. Então você vem aqui no Eclipse, obviamente é o Eclipse Modeling, e você pede um novo, você pode fazer um projeto inteiro, como eu falei, você pode fazer um projeto inteiro no Papyrus, que é aquele plugin, né? Ou você pode fazer só um, pode fazer dentro de um projeto existente. Eu vou fazer um projeto todo. Tá? Então, por exemplo, componentes do jogo, é o nome do projeto, por exemplo. Tudo bem? Aqui você escolhe o ML, lembrem-se. Aqui você dá o nome do diagrama, sei lá. Vou botar falta de criatividade. Ó. Eu sugiro que vocês peçam o diagrama de classes, que vocês vão sempre precisar, e o diagrama de componentes, que é esse aqui, tá? E não se esqueçam de pedir os tipos aqui embaixo, tá? Bom, ele vai criar para vocês o espaço para vocês poderem modelar os objetos, né? Ele está pensando, por isso que ele ficou assim. Eu não sei porque ele fica assim quando ele pensa, mas ele fica assim quando ele pensa. Pronto. Aí ele criou aqui em cima, ó, componentes jogo, tá vendo? Bom, eu vou abrir o modelo. Lembrando que esse DI aqui é o arquivo onde você vai colocar o diagrama. E vocês vão fazer os componentes. Eu pedi que vocês fizessem um componente maior contendo componentes menores, certo? Tá? Essa é a ideia, ok? Então vamos partir imaginando o seguinte: quando você faz o projeto de um componente, você começa pensando na interface do componente, tá certo? Então vamos imaginar um componente que me provê um certo serviço, tá? Vocês lembram aquele componente que eu mostrei na aula? Aquele componente lá de... Eu cheguei a mostrar... Ah, não mostrei, né? O componente? Ah, mostrei. Eu mostrei o stamp, não foi? Eu mostrei o stamp. Vamos pegar um outro exemplo, tá? Vamos imaginar que esse componente meu seja um componente que faz... calcula estatísticas de um número, tá certo? Ele calcula as estatísticas. Então, eu vou criar uma interface onde... eu posso incluir um número, certo? E aí ele vai criando um vetor de números, certo? Aí depois eu posso pedir a média ou o somatório, certo? Então, eu vou imaginar aqui que eu tenho um componente e eu vou criar primeiro a interface dele. Então eu posso vir aqui e pedir uma interface, tá vendo? A interface eu posso colocar ou nesse diagrama, ou no diagrama de classe, se vocês preferirem. Você pode colocar aqui no diagrama de classe, se preferirem, tá? Ou diretamente aqui. Certo? Bom, essa interface, vamos chamar, vamos supor que é uma interface para coisas estatísticas. Então eu vou chamar de iStatistics, por exemplo. Tá? Tá ali a interface. E para essa interface, eu vou criar alguns métodos. Ok? Eu vou criar um que eu vou incluir um número, certo? Bom, ele está com 3 compartimentos, eu não gosto. Eu gosto do padrão que são 2 para interface. Então eu vou mandar esconder compartimentos. Vou deixar só as operações. Tá. E aqui eu vou colocar... uma operação que é uma operação para incluir um número, certo? Por exemplo, include ou add, não, include. Aí ele vai incluir um número, certo? Não põe um parênteses, põe só o nome aqui, tá? Aqui embaixo você dá, por exemplo, se você tiver, recebe um parâmetro, tem aqui owned parameter, né? Aí você clica aqui. Aí você diz, ah, eu vou receber um número, number, é o nome do parâmetro. É um parâmetro de entrada, aqui você pode definir o tipo.
Aí você abre aqui, aí diz assim, ah, eu quero um inteiro. Aí você vem aqui nesse package aqui e pega inteiro. Beleza. Aí ele vai dizer, ok, o include recebe um parâmetro de entrada, ele bota esse in como prefixo, é um número que é inteiro. Como ele não retorna nada, eu não vou botar nenhum tipo de retorno, tá certo? Aí vamos supor que eu vou criar um método que calcula a média, certo? E o somatório. Não, vamos fazer, vamos fazer dois métodos, vai. Então eu vou colocar aqui um método chamado sum, certo? Ele não recebe parâmetro nenhum, mas ele retorna um inteiro, tá? Então eu vou colocar aqui o nome, quando é de retorno, não tanto faz, porque ele não vai aparecer. Eu boto return, geralmente. Aqui você diz que a direção é return, tá vendo? Quer dizer que retorna pela operação, tá? E o tipo aqui eu vou dizer que é inteiro. Eu posso pegar aqui embaixo os mais usados, os recentemente usados. Integer, por exemplo, é mais rápido, tá vendo? Pronto. Aí ele já fez uma soma que retorna o inteiro. E aí se você quiser uma operação de média, você vem aqui operation, né? Dá o nome AVG, por exemplo. Fala que tem um parâmetro de retorno. Aí você diz que o type... Ah, tem aqui embaixo, eu sempre esqueço. É integer. Aqui o tipo é de retorno. Pronto. Eu criei uma interface aqui, certo? Bom, agora eu vou criar um componente que fornece essa interface para alguém, tá? Como é que eu faço isso? Primeiro eu venho aqui e vou pegar um componente, certo? Então eu vou achar aqui component, tá vendo? Pego um componente e vou colocar aqui no meu diagrama o componente, certo? Então eu estou criando um componente. Aí eu vou dizer que esse componente, ele tem essa interface como um serviço prestado. Então, para fazer isso, eu tenho que fazer o seguinte. Primeiro, eu vou criar um port. Um port é um acesso ao mundo externo, feito pelo componente. Então, você vai pegar o port e vai colocar aqui. Então, na hora que você criou um port, tá? Se você quiser, você pode botar até... Ah, eu não botei o nome do componente, né? O nome do port você pode botar o nome que você quiser, tá? Ou não botar nome, ele aceita undefined, mas fica feio, né? Fica sem undefined. Você pode pedir para ele não mostrar, se você quiser, o nome também, tá? Talvez fique menos poluído, né? A menos que você queira dar um nome, você pode dar um nome para ele. Vamos chamar de statistics, vai ficar meio redundante, mas tudo bem. Ah, o undefined é o tipo dele. Bom, então olha só, vamos chamar esse componente aqui de statistics component. Então ele é um componente, certo? Beleza. Agora eu quero dizer que essa interface, ele fornece serviço através dessa interface para fora, tá? Bom, tem duas formas de você ver essa interface. Você pode ver ela como um retângulo, assim como você está vendo, ou você pode ver ele como uma bolinha. Por exemplo, quando você... Eu vou mudar minha visualização aqui, no lado direito, no canto direito superior, para papiros, tá? Ele vai mudar a arrumação das janelas, e uma das coisas que ele faz é esse Model Explorer aqui à esquerda. O Model Explorer me mostra o modelo, como ele está sendo construído, independente da visualização. Porque uma coisa é o modelo, como ele está definido, sem a parte visual, só o modelo mesmo, tá certo? Que é um arquivo de extensão XMI. E outra coisa é a visualização. Inclusive, por exemplo, essa interface Statistics, eu posso arrastar de novo para o modelo, aqui, ó. Aí ele vai criar uma segunda, tá vendo? Porque ele diferencia o que você tem no modelo do que você vê do modelo. Você pode ter um modelo mais completo e ver só umas partes dele. Ou você pode ter vários diagramas mostrando várias partes do mesmo modelo, se você quiser, certo? Basta você ir criando diagramas e ir arrastando coisas do modelo para ele, tá? Nesse Statistics, ele não está mostrando tudo, porque ele não mostra tudo como default, mas se eu quisesse mostrando as coisas, eu podia ir arrastando e ele ia mostrando.
Aqui, após clicar com o botão direito, dizer para ele, eu quero que você me mostre isso aqui agora, formatado como um lollipop. Ele vai transformar a minha interface numa bolinha. Tá? Tá vendo? Uma bolinha em statistics. Agora, a minha interface virou, peraí, essa bolinha aqui. Peraí. É que eu desloquei o label sem deslocar o... Aí ele... Bom. Então, essa é o statistics. Agora eu quero dizer que essa porta, ela dá acesso ao serviço por essa interface iStatistics, tá certo? Eu quero ligar a porta à interface, ok? Então, o que eu vou dizer é o seguinte. O componente, certo? Ele realiza essa interface, ele implementa essa interface, tá certo? Então, eu vou clicar nesse Interface Realization e vou ligar esse cara a esse cara, certo? Aí ele vai ligar para mim o port no, na bolinha do Statistics, tá certo? Ou seja, esse cara ele realiza aquele cara do componente ali, certo? Então, desse jeito, eu estou dizendo, este componente fornece esse serviço de estatística através dessa interface aqui, tá? Bom. Muito bem. Agora, suponham que eu quero dizer, tem um outro componente que mostra, é uma interface visual para o iStatistics, tá certo? Então, você pode colocar números e ele vai adicionar no componente, vai adicionar, ou seja, é uma interface visual. Você tem um visualizador e ele interage com a interface statistics, tá certo? Então, esse novo componente eu vou colocar aqui. Eu vou chamar ele de visual statistics. Ele não faz a estatística, mas ele pega os dados, tem uma interface com o usuário e ele interage com o componente statistics para o componente statistics fazer o que ele precisa, tá certo? Significa que para ele funcionar, ele precisa de um componente statistics, tá? Ele precisa desse cara aqui da direita, certo? Então, esse componente da esquerda precisa do da direita. Como é que eu digo isso? Bom, primeiro, ele também vai ter uma porta, certo? Ele também vai ter uma porta, ok? Vou chamar de R Statistics essa porta. Daqui a pouco eu explico porque tem esse R na frente. Tá. Mas agora, nessa porta, eu quero dizer o seguinte. Esse componente, ele precisa ser plugado num componente Statistics. Ele precisa de um componente Statistics para funcionar. Certo? Então, ele vai precisar de uma interface que ele requer. A gente chama de interface requerida. Como é que eu faço isso? Eu vou pegar a interface statistics de novo, arrastar para cá e pedir para ele mostrar como lollipop. Então, format lollipop. Certo? Então, eu tenho mais uma cópia da interface statistics aqui. Tá? Só que esse cara, ele não fornece a interface statistics. Ele precisa da interface... Opa, peraí. Ele precisa da interface statistics para operar. Ok? Então, para isso, eu vou fazer o seguinte. Ao invés de clicar um realization, porque realization seria se ele fornecesse essa interface, eu vou dizer que ele usa uma interface, é um usage. Ele usa uma interface statistics. Então, eu vou clicar aqui na porta e no componente usando o usage. Tá certo? O que, que vai acontecer? Vai acontecer que a interface... É que às vezes você precisa dar uma mexida nela para ficar certa. Droga. Ele tem esse negócio que ele vira para a direção onde você mexe. Pronto. Tá vendo que ele fica um semicírculo? Esse semicírculo significa que esse cara precisa da interface desse cara, que é Statistics. Um precisa do outro. Ou seja... Um visual statistics precisa de um statistics component, os dois precisam se plugar para um fazer o outro funcionar. Certo? Estão entendendo isso? Bom,
Agora, vamos imaginar que eu quero fazer um componente maior, um componente grandão, onde esses dois estão dentro. Porque eu falei para vocês que vocês teriam que tentar fazer componentes de uma granularidade maior, certo? Para fazer um componente grandão, o que, que vocês vão fazer? Então, vamos criar um componente grandão aqui. Vamos dizer que esse aqui é um statistics, vamos chamar de statistic component. Vamos sempre botar component aqui nos componentes, tá? Tá. Então eu vou criar mais um componente agora e vou dizer que esse componente ele é grandão. Certo? Componente grandão. Vamos chamar de statistic system. O Statistics Module, por exemplo. É um módulo estatístico, é um componente maiorzão. Tá certo? Bom. E aí, eu quero dizer que dentro dele estão esses dois componentes funcionando plugados um no outro. Certo? Tudo bem? Bom. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou criar um componente aqui. Eu vou criar um cara... Uma property, na verdade, isso é meio estranho, mas é assim que funciona. Eu vou colocar uma property dentro dele e vou dizer que esta property é uma instância do componente visual. Tá? Então eu vou chamar aqui visual, por exemplo. Esse cara aqui vai se chamar visual, certo? E eu vou dizer que esse cara, aqui embaixo, eu digo qual é o tipo dele. E eu vou dizer que ele é um Statistics, Visual Statistics Component. Na verdade, o que eu estou dizendo aqui é basicamente o seguinte. Esse cara aqui, ele está dando um X aqui, eu não sei o que é. Espera aí, deixa eu apagar esse negócio. Porque toda vez que eu tento... Espera aí. Vou apagar e fazer de novo. Porque toda vez que eu tento colocar na mão aqui, no property, ele dá um problema. Vou deixar esse cara aqui. E vou colocar aqui agora. Visual. Certo? E aqui embaixo eu vou dizer que ele é Visual Statistics Component. Tá? Beleza. O que, que esse cara é agora? Note, eu estou falando da implementação interna de um componente, de como o componente funciona por dentro, certo? Como eu estou falando da implementação interna, eu quero dizer o seguinte, eu vou deixar essa interface aqui meio... Peraí. Eu vou deixar essa interface aqui no canto, para poder ter mais espaço para cá. Como eu estou falando da implementação interna do componente, esse componente para funcionar, ele instancia internamente outros dois componentes. Certo? Então ele instancia um visual e ele instancia um statistics. Então essa property aqui representa uma instância desse componente aqui, tá? Agora eu vou criar uma outra property aqui representando uma instância do outro componente, tá? Então o outro componente eu vou chamar de stat, por exemplo, ou statistics mesmo, se quiser. E esse componente statistics, eu vou dizer que é do tipo statistics component. Pronto. Então agora eu tenho os dois componentes aqui dentro, certo? E aí agora eu quero ligar um no outro, porque aqui embaixo eu estou dizendo que eles podem se ligar. Eles têm potencial de se ligar porque as interfaces se combinam. Aqui em cima eu vou dizer, eles vão se ligar, certo? Para eu fazer a ligação entre os dois, tá? Eu vou criar portas, certo? Eu vou colocar uma porta aqui. E dessa vez, aqui eu vou chamar de RStatistics, que é a porta RStatistics. E dessa vez, eu vou dizer que a minha porta... Eu posso dizer isso embaixo também, apesar de que eu acho isso meio redundante. Eu vou dizer que a minha porta, esse cara aqui, tá? Ele é... Peraí.
Deixa eu ganhar mais espaço aqui. Eu vou botar esse cara aqui para baixo, senão não dá para ver tudo. Eu vou dizer que esse cara, esta porta, é uma porta em statistics, certo? Só que ele vai ser required, né? E eu vou colocar uma outra porta aqui agora, desse lado, dizendo que é uma porta statistics, que representa outra interface lá, certo? E ela é do tipo statistics provided. É essa aqui. Tá. Bom. Então o que eu vou fazer agora? Agora eu vou fazer um conector. Eu vou ligar esse componente nesse componente. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou dizendo que esse componente aqui, que é o visual, está ligado ao outro componente. Eu estou compondo eles, eu estou plugando eles para eles funcionarem em conjunto, certo? Funcionarem conectados, tá certo? Bom, vamos imaginar, só para termos de ilustração, que o componente visual tem alguma interface que ele provê para fora, certo? Então o componente visual tem uma interface visual qualquer que ele provê para fora, tá certo? Então eu vou criar uma porta desse lado aqui. Primeiro eu vou criar essa interface visual, certo? Eu vou criar a interface, vou chamar de iVisual. E por enquanto eu não vou definir métodos, eu não vou entrar em detalhes. Vocês imaginam que existe uma interface visual, certo? Então agora eu vou pegar esse iVisual aqui. Primeiro eu vou criar uma porta aqui para esse componente, certo? E essa porta eu vou chamar de visual. É a porta que vai ser usada para o componente fornecer o serviço de visualização, vamos dizer assim. Deixa eu botar esses caras para fora aqui, vai. Bom, essa porta iVisual, né, visual, eu vou usar a interface visual nela. Então eu vou pegar aqui na minha esquerda o iVisual e vou arrastar para cá de novo. E vou dizer que ele se comporta como um lollipop. Lollipop. Então iVisual, certo? E agora eu quero dizer o seguinte, eu quero dizer que esse componente fornece essa interface iVisual, então eu vou dizer que ele tem um interface realization aqui, tá? Ele fornece a interface iVisual, certo? Beleza. Agora o mais bacana de tudo, eu quero que esse componente maior de fora, certo? Ele forneça uma interface visual, componente grandão, ele forneça uma interface visual que na verdade é um repasse da interface interna. Então ele quer, um componente de dentro vai repassar a interface dele para um componente de fora. Tá certo? Para fazer isso, eu vou começar dizendo o seguinte, olha, esse componente de fora tem uma porta visual, por exemplo. Certo? E essa porta também fornece uma interface visual. Então eu vou pegar o iVisual. Vou mostrar como lollipop. E aí eu vou dizer assim, ó. Esse componente de fora, tá? Ele realiza, ele tem um realization dessa interface. Só que na verdade não é ele que implementa essa interface, certo? Ele não implementa. Ele, quem implementa é um componente que está dentro dele e ele repassa para fora, certo? Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar um port aqui. Que é o visual, certo? E esse port visual
Esse é desse cara aqui, hein? Esse é desse cara aqui. Esse porte visual, eu vou dizer que é do tipo iVisual. E agora eu vou dizer o seguinte, o componente de fora repassa a sua interface para o componente de dentro. E o componente de dentro é que se vira para implementar ela, certo? Então, para fazer isso agora, a gente vai usar um substitution, tá? Então, essa interface aqui agora vai se ligar a essa. Não, não é substitution, desculpe. Falei errado. Não, desculpa. É um connector mesmo. Eu vou fazer um connector ligando essa nessa, tá? E ele vai saber, pelo tipo de conector, que esse conector está dizendo o seguinte, que a interface de fora é implementada pelo componente de dentro. Então eu posso ter um componente de dentro que fornece um serviço para o componente maior de fora. Tá? Aí fazendo isso, vocês estão vendo que eu posso ir desenhando as partes menores e desenhando as partes maiores, e como as partes maiores têm as partes menores dentro. Entenderam? Alguma dúvida? Não? Tudo claro? Então, beleza. Eu vou